E aí, meus amigos coaquilheiros, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu fiz uma enquete lá no Instagram, fiz uma pergunta, o que é que o pessoal queria saber sobre quadriciclo. Meu amigo, bombou de perguntas aí, então eu respondi algumas lá no Instagram. Se você não segue, segue lá, arroba turma do quadriciclo. E eu juntei outras perguntas aqui e estou respondendo aqui agora. Então, sem muita enrolação, sem muita conversa, vamos lá para o vídeo. Se liga aí na vinheta, na sequência a gente já vem respondendo os seguidores da turma do quadriciclo. Vamos lá. Dando início aqui a esse vídeo, na verdade eu vou dividir em dois vídeos aí nas próximas duas semanas, porque é muita pergunta, eu não imaginava que ia ter tanta pergunta, então muito obrigado a todos vocês que fizeram as perguntas lá no Instagram, eu estou respondendo aqui agora no YouTube. Eu estou começando aqui agora, vou fazer três perguntas. O Raoni, o Marcos e o Wexley fez uma pergunta aí sobre os quadriciclos CF Moto, né? Então, os CF Moto são bons? Aguenta pau, né? Onde comprar as peças do CF Moto? E também o Wexley dando os parabéns e perguntando se eu já testei um CF Moto. Eu ainda não tive essa satisfação, esse prazer de estar pilotando uma máquina da CF Motos. Eu espero muito em breve estar pilotando essa máquina e estar, de fato, constatando tudo que as pessoas estão dizendo desse quadriciclo. Quem tem o CF Moto fala muito bem e eu tenho certeza absoluta que, assim como eles, eu também falarei muito bem, porque, de fato, é um quadriciclo que está entrando muito fortemente aí no mercado. Em relação às peças, né, eu pesquisei, tem mais de 200 revendas aqui no Brasil do CF Motos. E certamente tem muita peça aí para todos vocês, donos de CF Moto. Se você não sabia, curiosidade, fiquei sabendo também agora recentemente, CF Moto está sendo produzida no Brasil, meu amigo. Quadriciclo 100% brasileiro, isso é muito bom. A CF Motos entrando com tudo aí, né? Então, fica aí respondido as três perguntas, né? Sobre a CF Motos, muito obrigado aos seguidores. Dando sequência, o Thiago aí, né, fez uma pergunta. Precisa de CNH para pilotar? Na verdade, a lei de emplacamento de quadriciclo, né, ele exige sim que tenha a CNH para pilotar. Porém, os quadriciclos hoje, aqui no Brasil, não podem ser emplacados. Consequentemente, não podem andar em via pública. Em decorrência disso, não necessariamente precisa de CNH para pilotar um quadriciclo, visto que ele só pode ser conduzido em vias off-road. Beleza? O Rubens Ferreira fez aí, ó. Quando a Honda vai atualizar o modelo? Meu amigo, isso é uma pergunta que eu recebo quase que diariamente. A Honda nem tão pouco sinaliza quando vai mudar aí, né, o modelo. Então a gente tem aí o modelo de 2008 a 2013, é um modelo aquele mais redondinho, de 2014 até 2021 permanece o mesmo modelo. Então, por enquanto, ainda não temos a informação de quando vai mudar aí o modelo do Honda, beleza? O Robson perguntou aí, já viram o Yamaha Banshee para vender? Indica para usar em dunas também. Para quem não sabe, o Banshee é um quadriciclo fantástico, tração 4x2, tração só na traseira, de dois tempos, motor de dois tempos. Quem tem um aqui no Brasil que eu conheço é o meu amigo Gui, né? Guizinho aí, seguidor da turma do quadriciclo lá de São Paulo. Ele tem um que é uma brabeza, meu amigo. Ele é simplesmente fantástico para as dunas. É um quadriciclo famoso pé de cobra. Ninguém vê porque é difícil ter no Brasil. E quem tem não vende. Inclusive, quem tiver para vender aí, que eu não estou sabendo, fala comigo que eu tenho interesse. Vamos embora. O Eric fez a pergunta, é bom deixar quadriciclo em cima da carretinha em casa? Eric, não tem problema, Eric. Você pode sim deixar o quadriciclo em cima do reboque, porém, não deixe ele amarrado em cima do reboque para estar pressionando a suspensão e assim por diante. Então você pode sim deixar o seu quadriciclo em cima do reboque, mas sem estar amarrado, beleza? O Neto Veloso fez uma pergunta genial, genial. Neto Veloso, qual o defeito do quadri quando toda trilha ele atola, né? De um amigo ali, ele quis citar um amigo, até imagino quem é esse amigo, Neto Veloso, meu amigo, grande abraço. Neto, uma resposta para você,
O defeito pode estar entre o banco e o guidão. Fique certo disso, porque se o quadriciclo vive atolando, não é problema do quadriciclo, meu amigo. Então o problema pode estar entre o banco e o guidão. Eu aconselho que esse seu amigo aí veja os vídeos da turma do quadriciclo, de técnicas de pilotagem, que eu já gravei aí, está disponível no canal. Beleza? Então, meu amigo Neto, o problema está entre o banco e o guidão, papai. O Tom J. Cruz fez a pergunta: você prefere o Renegade ou o Fortrax? Bom, eu já tive Fortrax, Polaris e agora o Renegade Canan, né? Mil cilindradas. Sem sombra de dúvida, o Canan ele sobressai. Não existe comparação entre o Fortrax e o Canan. O que é que eu posso dizer entre as duas marcas? O Canan é uma brutalidade, né? O Renegade em mil cilindradas diante do Honda. Porém, o custo-benefício em relação à manutenção, de fato, o Honda ele é muito melhor. A manutenção é mais barata. Porém, o Renegade ele é muito melhor, sem sombra de dúvidas. Beleza? O J. Carlos fez aí, Honda ou Polaris? Eita, meu amigo, tem um vídeo aqui no canal que eu gravei comparando os dois quadriciclos, o Honda e o Polaris. Eu sugiro que vocês vejam, tá aqui no cardzinho em cima, vocês vejam esse vídeo, é muito bom para que vocês possam ver os benefícios dos dois quadriciclos. São excelentes quadriciclos, cada um dentro da sua condição, beleza? Vamos lá! O Alexandro Ropedor, na verdade, fez uma pergunta aí. Por que os sistemas de aceleração do quadriciclo não são iguais aos das motos no punho? Isso é uma pergunta fantástica. Muita gente não sabe, mas o acelerador do quadriciclo, ele é no dedo, né? E ele é no dedo por questão de segurança. Então, só por esse motivo. Na moto, você acelera assim, né? Com o punho assim. E no quadriciclo você acelera com o dedão. Então isso é por questão de segurança. O acelerador do quadriciclo ele é no dedo, tá? Somente por isso, para evitar que aconteçam acidentes no caso de uma aceleração repentina. Então é mais por questão de segurança. O Victor aí também fez uma pergunta. O que você acha de pessoas que usam quadriciclo no dia a dia na cidade? Victor, na verdade, cara, não é permitido você estar andando com um quadriciclo na cidade. Geralmente, em interiores, né, do nosso Brasil, a polícia ela até que releva isso aí, contanto que você não fique meio que bagunçando aí no meio da cidade, né? Então, se for levar o pé da letra, não é permitido andar com um quadriciclo aí em vias públicas. Portanto, né? Se porventura a polícia lhe pegar, certamente vai levar seu quadriciclo. Então, em cidades pequenas, o pessoal até que utiliza e a polícia aí é muito maleável e permite, né? Mas, de fato, é proibido, tá? O Rodolfo fez outra pergunta aí, por que a maioria dos quadris não tem embreagem? Na verdade, nós temos dois tipos de quadriciclo aqui no Brasil. Nós temos quadriciclos teoricamente semiautomáticos, que é o caso do Honda, né? E tem os quadriciclos automáticos. Os semiautomáticos, no caso do Honda, ele tem sim embreagem, só que a embreagem ela é acionada quando você passa a marcha no quadriciclo. Então, o quadriciclo mecanicamente entende que tem a troca de marcha e faz aí o acionamento da embreagem. Já no quadriciclo automático, eles são de câmbio CVT, correia CVT, na verdade. Então, o câmbio CVT com correia. Essa correia é que faz aí a movimentação do motor, tracionando aí as rodas. Então, por esse motivo aí, não tem embreagem, tá? Então, especificamente, o Honda hoje, ele é um quadriciclo com embreagem, porém, ela é acionada automaticamente, ou melhor, mecanicamente, né, quando se troca de marcha. Beleza? O Breno fez uma pergunta. Chip, o que acha? O famoso chip aí que muita gente quer colocar, principalmente nos quadriciclos Honda, devido à baixa potência em relação aos quadriciclos Canan e Polaris, por exemplo. Então, particularmente, eu nunca vi um quadriciclo funcionando com um chip de perto. Quem tem esse chip, os seguidores da turma do quadriciclo,
que falaram para mim, na verdade, disseram que no início ele dá sim um certo ganho de potência, mas logo, logo, a central eletrônica, ela entende que está sendo enganada aí e volta a estabelecer a potência normal do quadriciclo. Eu não sei até que ponto isso é verdade, então eu não tenho como atestar isso porque eu nunca testei, tá? Mas, a princípio, os seguidores da Turma do Quadriciclo têm me relatado isso. Então, vamos lá. A Luciana Lira, a seguidora assídua da Turma do Quadriciclo, minha amiga, a rainha do TV, bota pegada no TV, tá doida para fazer trilha e tá fazendo uma pergunta aqui. Quando é que o seu quadro fica pronto para que nós, pra gente andar, né? Para nós andar. Então, minha amiga Luciana e todos os outros seguidores, o meu quadriciclo, né? Fiz um rally, ele deu uma capotada. Então, eu já comprei as peças, algumas peças. Estou pegando outras peças aí para melhorar a condição do quadriciclo. Então, o pessoal da Condes Off-Road já mandou para mim. Está vindo aí de transporte as peças. Está vindo o rotor da bomba d'água, né? Para dar uma melhor bombeada para evitar que o quadriciclo esquente. Alongador de guidão, né? Deixar ele um pouco mais alto. O suportezinho do câmbio do Renegade. Ou seja, peças muito boas que a Condes desenvolveu e tá mandando para mim aí para que eu possa colocar no meu quadriciclo. Depois que eu fizer isso aí, aí sim vai estar pronto pro cacete, papai. O Arte e Arte Mar fez uma pergunta: vale a pena um Fortrax entre 2017 e 2019 por R$20 mil? Ah, cara, é o seguinte, deve ser Arthur o nome dele, né? Então, no meu ponto de vista, um quadriciclo 2017 a 2019 por R$20 mil, ele tá muito barato. Então, tem que desconfiar disso aí, tá? Desconfie, porque quadriciclo barato não vale a pena. Pode ter problema em nota fiscal, esse tipo de coisa. Então, fica a dica aí. No meu ponto de vista, tá muito abaixo do valor de mercado. Beleza? Bom, essas foram algumas respostas para as perguntas que fizeram para mim no Instagram. E as perguntas que ainda não foram respondidas serão respondidas na sequência. Então, muito obrigado. Comenta aqui também o que é que você quer ver na Turma do Quadriciclo, né? Se inscreva no canal rumo a 100 mil inscritos, meu amigo. A gente chega lá, 100 mil inscritos. Vamos ver se eu pego aquela plaquinha da Turma do Quadriciclo lá com 100k. Vem com a gente, deixa o teu comentário aqui e até faça uma pergunta. Você quer ver a Turma do Quadriciclo de CF Moto? Responde aqui embaixo. Vamos ver o que é que os seguidores da Turma do Quadriciclo têm a dizer. Tamo junto, um abraço, até a próxima. Fui! Turma do quadriciclo, papai!